Não, vai, não economiza meu uísque, bigode. Eu tô pagando esse negócio. Ô, ô, ô. Vai, vai, vai. Vai. Me ajuda. Tá. Hoje não tem pro santo, não. O santo me maltratou muito. Não merece. Infelizmente, o pai de Bárbara não vai chegar a tempo no nosso jantar. É que recebendo uma chamada da alta cúpula da emissora onde nós estamos trabalhando, ele está, nesse momento, negociando um novo contrato. Cheio de númerozinhos todos bem merecidos. Pra fazer o quê? Ai, eu esqueci que nós temos uma repórter presente. Eu não ia dizer nada, mas devido às circunstâncias, ele vai escrever a próxima novela das oito. Aonde, obviamente, eu vou estrelar. Gostou? Oh, muito bom! E essa sua personagem terá quantos anos? Eu vou fingir mais uma vez que eu não ouvi. Continuando o que eu estava dizendo, dessa vez sem interrupções, eu convido todos a passar à sala de jantar. Opa, desculpem! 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 Desculpem, eu estava numa reunião online com a minha equipe da Fundação Getúlio Vargas. É, boa noite, boa noite. Poxa vida. É, João Alfredo Flores, economista a serviço da área financeira do governo. Muito prazer. Igualmente. Maximiliano Ventura Passos de Albuquerque. Esse está vendo, saiu de onde? Não mandei ficar no quarto? Não, Malara, se ele descer, no melhor aturar. Vai descer um, vai descer a cambada inteira de famintos. O João Alfredo é só um amigo da família. Não, além de consultor financeiro da Celina... E atual amor da vida dela. Quer saber de uma coisa? Eu cansei de prisão domiciliar, eu vou descer. E correr o risco de ter esse lindo pescocinho arranhado pelas garras da Lara? Nem pensar. E se eu ficar aqui mais um minuto sequer, eu vou morrer de tédio, Alexandre. Fica tranquilo. Eu conheço várias maneiras de passar o tempo. Ah, querida, pra você. Esta mesa está surpreendente. Belíssima. Ai, vocês merecem. Ah, que amor. Meus cumprimentos aos responsáveis. Muito obrigada. Mas, modéstia à parte, receber é uma das minhas melhores qualidades, sabe? E hoje eu me esforcei. Eu acho que eu consegui agradar, não foi? Claro, sem dúvida. James e da Leontina. Claro, querida. É sempre bom ter ótimos serviçais. E olha, esses dois são daqueles que não existem mais. Tem razão. Só nós pra trabalhar de graça. Quer dizer que vocês dois... São dois espirituosos. Ah, mas vamos nos sentar. Olha, tem um cartãozinho com o nome de cada um na frente dos pratos. Seu lugar é ali, Ana Beatriz. Maria Beatriz. Ah, ninguém melhor do que eu pra sentar no lugar do Klaus, né? Pensando bem, melhor até do que ele. Senta aí. Ah, obrigada, querido. Eu é que agradeço a honra de poder estar junto com você, quer dizer, de estar ao seu lado. Obrigada. E você que achava que a gente não tinha química, hein? Atuando, claro. Eu não sabia que você também servia. Eu também não sabia que a senhora gostava de festinhas. Pai, que... Eu tenho uma filha da idade delas. Mais bonita até. Linda, loirinha. A única coisa de boa é que essa vez é desgraçada, meu. Acompanhou? Aham. Agora tá lá. Tá lá. Jantar de família. Importante. Importante. Ah. Oficializando namoro. É. E eu tô aqui com você, né, bigode? Aham. Mas, ô bigode, você só vai ficar falando aham, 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 pô. Me fala aí o que você acha disso tudo que eu te contei aí, cara. Cara, você tá no lugar errado. Vai, trata de ir pra casa, senão você vai ter mais uma coisa pra se arrepender na vida. Ah, é? É. Ah, é? Então me arruma um copinho de plástico pra eu levar esse recheio pra viagem, bigode. Aí, obrigado. Thank you.
Lara, desculpe a indiscrição, mas a escolha dos vinhos também foi feita por você? Ah, eu faria com perfeição. Mas eu confesso, dessa vez, eu pedi conselhos pro meu amigo Leandro. Ah, eu sou. Sim, quer dizer, sou. Congratulações, harmonização perfeita. É, ele é muito bom nisso, não é, meu bem? É, sou. Quem que é esse cara aí? Não interessa, João Freire. Faz um favor pra mim. Não fica perturbando o avô do Oliver falando de trabalho. Dando cartãozinho, que coisa chata. Esse é um jantar de família. Vai esquentar. Se me permitem, a pergunta que não quer calar. Já sei. Quando é que os lindinhos pretendem se amarrar? Isso. Lara. Aquele ditado que diz que os burros não devem se adiantar ao carro. Vovó, nós ainda não discutimos sobre isso, mas quando eu terminar meu curso, eu e a Bárbara, com certeza, meu amor, a gente vai e Bárbara, outros, né, cursos até o PhD. Oliver ainda tem muito o que estudar antes de pensar nesses assuntos. Tanto que a minha pergunta nem era sobre isso, e sim sobre o destino da peça. Vocês vão voltar ao Teatro João do Rio? Assim que eu conseguir o patrocinador. Um teatro, um ator. Ai, desculpe, não. Desculpe. Eu não queria provocar divergência no casal. E não conseguiria, querida, porque não há. Você sabe muito bem que para se fazer uma peça é necessário atores, um espaço e principalmente uma pessoa que pague, que patrocine, que financie. Ou você não sabe? Sei. Sei também que há muito mais coisas entre o céu e a terra do que sonha a nossa vã filosofia. Ah, mas não é só no reino da Dinamarca que há algo de podre, não é, meu bem? Está cada vez mais forte o cheiro de lama dessa família. Ah! Meu Deus! É o monstro do Lago Negro? Mas eu não convidei, não, hein? Filha, eu não sou esse lixo que você tá pensando, não, tá? Eu não vou desistir de você. Eu sou seu pai, mas deu um momento da sua vida. O marido é seu! Vai, cuida dele! Vai, vai. Vai pro banheiro, sobe com ele agora! Mas ele tá escorregando mais do que porco e chiqueiro! Peraí, os futuros sonhos da minha filha, vai! Me dá um abraço! Não! Chega! Chega! Cansei de bancar fina! Cansei de bancar a vovozinha bem comportada, Solara Romero! Uma grande atriz. Ah, controvérsias quanto à atriz. Grande, então, querida, fora de questão. Escuta aqui, seu estrupício. Se você tivesse um mínimo de vergonha nessa sua cara de pururuca, você não enfiava os seus pés na minha casa, tá vendo? E vocês dois, com essa carinha de não me toques, o que que há? Vocês estão com medo de quê? Aqui ninguém morde, não, tá ouvindo? Se vocês não gostam do meu jeito de ser, tô pouco me lixando. Tô pouco me lixando com esse seu narizinho arrebitado, tá? Eu não admito que você fale nesse tom com a minha esposa. É, pois não admite, pois eu vou falar. Eu tô falando do que eu sou. Ao contrário de você, você com aqueles seus milhões que vão evaporar na primeira esquina, ficarei do jeito que eu sou. Quem viver me verá. Brilharei até o final dos tempos. Essa mulher não passa de uma doidivana. Ah, bravo! Bravíssimo! Diva, uma vez uma estrela, sempre uma estrela. Divina, sou uma amada, sou você. Ah, queridos. Era só o que me faltava. Viados! Isso não é um lar. Isso é um valha-coto. Vocês não passam de uma chodra. Um bando de sem-teto. Escumalha. Vamos embora. Venha comigo. Fica comigo. Oliver. Oliver! Calma. Adiós. Meninos, vamos comer. Nem nos meus piores pesadelos eu poderia imaginar algo tão baixo, ofensivo, humilhante. Já suportamos além do que era suportável. Essa cena de horrores. Vamos embora. Eu tive que me conter para não dizer meia dúzia de grosserias, aquela messalina de baixa extração. Oliver.
Oliver, onde é que você andou para conhecer tamanhas pessoas? Vô, não me responda agora, não na frente da sua avó. Mas apesar de tudo, eu tenho certeza de que essa noite de horrores foi uma grande lição pro Oliver. Assistente, vô. O quê? Acabei de descobrir uma coisa importantíssima e eu adorei. O quê? Você me casar com a Bárbara de tédio no morro. Maximiliano, o seu neto está me provocando. Não, vovó. Eu tô sendo sincero. Nós vamos sair por aquela porta agora. Se você não for conosco, eu lhe deserto. Vamos. Vamos. Ah, eu também. Sai daqui! Você pode deixar.